Olá! Você acompanha agora mais uma atração da programação da Festa da Criatividade 2020. Esse projeto foi aprovado no edital emergencial da Secretaria da Cultura do Espírito Santo, com recursos do Fundo Estadual de Cultura. Salve, galera! Meu nome é Starley, estou falando diretamente aqui das instalações do IA Studio, só para ressaltar que essa gravação aqui está sendo feita tomando todas as medidas de segurança e seguindo todos os protocolos da OMS, valeu? Vou falar brevemente aí da minha trajetória. Como grafiteiro mesmo, como artista visual, eu comecei em 2010, mas o meu primeiro contato com a linguagem do grafite foi em 2005. Eu tinha 15 anos de idade, fui no show de um rapper chamado Taíde, salve Taíde, num evento chamado Serra Já é Hip Hop, um evento maneiraço onde eu vi dois grandes artistas da Old School do Espírito Santo realizando intervenções em tapumes, que era o Fredone Fone e o Alex Power. Bom, esses dois artistas são grandes referências para mim até hoje, assim. Inclusive o Alex Power foi o artista com quem eu fiz um curso, uma experimentação de grafite em um projeto social chamado Projeto Semente. Eu não tive a oportunidade de chegar na aula prática porque eu tive que trabalhar, mas foi uma experiência bacana, assim. Eu tenho muito orgulho de falar que eu sou cria de projeto social. Acho importante enfatizar isso porque tem uma galera que acha que projeto social é uma iniciativa que não decola e tal, mas muito pelo contrário. Se faz cada vez mais necessário projetos, iniciativas como essa nos bairros populares, nos bairros de periferia. E por que que eu faço o realismo? Bom, a minha referência dentro do realismo, logo nos primórdios ali da minha caminhada, foram dois artistas, o Akei Luciano e o Alex Fagundes. Esses dois artistas, eles foram fundamentais na minha formação e na minha percepção artística, porque quando eu comecei no grafite, diferentemente da esmagadora maioria, eu não comecei fazendo letras, tags ou caligrafias. Eu já comecei desenvolvendo personagens, porque eu já tinha uma familiaridade com as histórias em quadrinhos e com os desenhos que eu assistia na TV. Então eu sempre gostei de desenhar personagens, desenhar monstros, esse tipo de coisa. Então o universo dos personagens, ele sempre me chamou muita atenção. E foi vendo o Alex Fagundes pintar que me despertou a curiosidade para a linguagem do realismo. Eu fui num evento no CRJ, que é o Centro de Referência da Juventude aqui em Vitória, e estava tendo um evento lá chamado O Manifesto. E o Fagundes estava realizando uma intervenção lá na parede, junto com outros vários artistas, muito monstrão. E ele estava fazendo o rosto de um MC que eu gosto muito, que era o KRS-One. O trabalho estava no esboço ainda, mas mesmo no esboço, aquela técnica já me chamou muita atenção, porque eu nem sabia direito que dava para fazer degradê com o spray. Eu não tinha muito essa percepção, meus desenhos eram sempre chapados. E aí quando eu vi ele fazendo essa realização, fazendo essa intervenção, fazendo o rosto desse rapper, eu me encantei assim e falei, cara, eu vou fazer isso daí. E desde então eu venho investigando a técnica do realismo e hoje tenho como uma das linguagens principais do meu trabalho. Depois do Akei Luciano e do Alex Fagundes, outros artistas que utilizam a técnica do realismo e que trabalham com spray foram me chamando a atenção. Eu vou citar uma crew de grafite alemã chamada McLean, que tem vários artistas que são monstruosos aí. Eu posso citar o Tasso, o Casey, a Heracult, que é um casal, uma dupla de artistas que fazem uma coisa meio surrealista. Também tem um artista espanhol chamado Belin. O cara é um grande monstro, sou um grande fã dele. E também tem um outro artista chamado Smug. E eu comecei a acompanhar o trabalho desses artistas. Esses artistas, eles foram grandes referências para mim até eu achar o meu próprio jeito de pintar. Porque embora o realismo ele também trate de uma reprodução fotográfica, a ideia é que você, no processo, ressignifique a imagem. Então, mesmo sendo uma reprodução fotográfica, isso não é meramente uma cópia de alguma coisa. Muito pelo contrário. Uma coisa que eu gosto de ter a percepção e a preocupação
são com as referências fotográficas que eu utilizo. Eu gosto muito de referências fotográficas que têm uma boa qualidade, porque quanto mais detalhes eu consigo extrair da minha referência, mais impressionante fica o trabalho e eu acho que ele também ganha um pouco mais de requinte, no sentido de que não é um trabalho que vai dar um nível de realismo só visto de longe. Eu particularmente tenho essa neurose assim, de quanto mais próximo você chega do trabalho, mais detalhes você enxerga e tal, e aí mais impressionante ele fica. Mas por que essa minha fixação com o realismo, assim? Porque eu acho que esse lance de ressignificar as imagens é algo muito importante, assim. Um exemplo que eu costumo citar é a imagem de uma pessoa em situação de rua, né? Eu pego uma imagem e mostro para uma pessoa, olha, dá uma olhada nessa imagem, aí tem a imagem de um mendigo, por exemplo. E aí a pessoa olha essa imagem com uma certa discrepância, assim, e fala, pô, é um mendigo, né, pô, não tem onde fazer suas necessidades, não tem o que comer, nossa, que chato, hein, é complicado. E aí você vira para essa pessoa e fala, então, essa imagem aí é um desenho. E aí a pessoa meio que se assusta com o nível de realismo daquela imagem e fala, porra, como assim um desenho? Mas, nossa, até o farelo de pão agarrado na barba, até a sujeira na unha. Então, esse ser que é invisibilizado socialmente, ele passa a ser visto ali com um outro olhar. E eu gosto de trazer um pouco disso para os meus trabalhos, porque a gente mal se olha no espelho. E aí, quando eu faço um desenho que eu consigo representar ali, né, imageticamente falando, os poros, e isso impressiona as pessoas, me vem a seguinte reflexão, tipo, cara, é só os poros. A gente tem isso. Você olhar no espelho, você vai ver que você tem os poros. A pessoa olhar um desenho e falar, nossa, até o brilho da pele, da melequinha, da remela do olho. Nossa, que impressionante, mas isso está presente na gente. Só que a correria cotidiana, ela é tão frenética que a beleza da vida, ela tem passado desapercebida, assim. Então, a minha fixação com o realismo é um pouco disso, assim, de trazer a beleza escondida no cotidiano. Tá aí, só que a gente não tem muito essa percepção. Então, no meu campo de pesquisas, assim, na internet, ali, no Google, no Pinterest, eu gosto de buscar imagens que tenham uma alta qualidade de resolução para eu captar todos esses detalhes. Só um... cafezinho. É café, para deixar bem claro. A gente vai direcionar nossa atenção agora para o material que vai ser utilizado. Não existe limite para você desenvolver um trabalho mural ou em qualquer outro tipo de superfície. Mas o grafite hoje, ele conta com um material específico para o desenvolvimento e para a melhor performance do artista urbano, né? Do artista de rua, no caso o grafiteiro. Eu gosto de utilizar esse material, que ele se divide em sprays de alta pressão e baixa pressão. Também vou falar um pouco a respeito dos diferentes tipos de cap, que são os bicos que a gente utiliza em cada lata. Thiago, joga um skinny level 1 pra mim. Opa! Quase que foi o negócio aqui! O skinny level 1 é esse cap aqui, que vocês vão ver aí mais detalhado aqui, ó, na tela aqui. Ele é um cap de alta precisão. Eu geralmente utilizo ele para o desenvolvimento do esboço do meu trabalho e para trabalhar áreas mais nobres. Por exemplo, se eu estiver desenhando um rosto, certamente eu utilizaria esse cap para fazer os cílios. Também tem o cap de preenchimento, que é o Fat Cap. Thiagão, aí, ó, vai aparecer aqui para vocês o Fat Cap. E aí, qual é a diferença, né, de um cap para o outro? A diferença está embaixo. Tem uma fissura embaixo de cada cap, onde você vai conseguir identificar ele como fat ou como skinny. Então, a diferença está olhando embaixo. Esse fat cap aqui, que significa gordo ou largo, ele é um cap de preenchimento. Então, para áreas muito grandes, ao invés de você usar um skinny, você vai usar o fat. E aí, você vai fazer uma varredura de uma área maior e otimizar o tempo de produção do seu trabalho. Tem um outro cap também, Thiago.
que é esse daqui, ó. Vai aparecer aqui, é o skin banana. E esses skins, eles também podem variar entre skins mais soft, mais esfumaçados, e skins mais sharp, ou seja, ele tem o traço mais preciso. A ideia central é que você utilize o que tiver à sua disposição em termos de superfície para você poder desenvolver o trabalho. Então pode ser um pedaço de madeira, tela, parede do seu quarto, parte externa aí da sua casa, muro, quintal, não interessa. É interessante que você utilize algum tipo de superfície rígida para o desenvolvimento desse trabalho com o spray. Então, para sintetizar tudo o que foi explicado aqui agora, nada mais que a gente chegar aí nessa parte prática, né? Eu montei mais ou menos um esquema aqui com um pedaço de MDF que eu achei na rua e papel craft. O próprio papel craft ele já seria o suficiente para você fazer uma experimentação aí da sua casa e tal. Vamos falar aí agora a respeito dos EPIs. Primeira coisa que eu utilizo, luvas. Thiagão, luva. Máscaras. Eu ia tomar uma máscara. E aí, tem um detalhe. Essa máscara aqui, ela é uma máscara profissional para trabalho de pintura. E ela tem um filtro. Na real, ela tem dois filtros aqui. E a intenção é que você troque esse filtro regularmente. Geralmente é recomendado você trocar de 6 em 6 meses, mas depende muito do tempo de exposição e ela também consegue inibir um percentual significativo assim, do cheiro, mas infelizmente o cheiro é alguma coisa que não tem como resolver totalmente. Então, para me comunicar com vocês toda hora, eu vou ter que ficar colocando e abaixando a máscara. Estou usando aqui o cap banana e essa tinta aqui ela é de baixa pressão. Essa cor aqui é a Signal Yellow. O primeiro exercício com essa ferramenta é desenvolver a coordenação motora. Para você que não é familiarizado com o spray, se você não tem acesso a uma grafite shop perto da sua casa, né? Grafite shop é uma loja especializada em produtos para grafite. Se você não tem, vai no material de construção e utiliza o material que tem à sua disposição, pelo menos para você ter essa experiência, né, de como é manusear a ferramenta spray. Eu estou aqui falando desse material, que é um material propício para a prática do grafite, mas, velho, na boa, faça o que você tem em casa. Se você tiver um spray velho aí, enferrujado, cara, use esse daí. Se você tiver na condição, pode comprar aí no material de construção um spray que você julga adequado para desenvolver essa experimentação. Chega com a gente que vai ser da hora. Bom, primeiro de tudo, é extremamente importante balançar a lata. Porque essa lata aqui, assim como várias outras, ela tem uma pigmentação muito densa e ela vem com um percentual de solvente. Então, pegou a lata de spray, pode dar uma chacoalhada, dar uma balançada aí boa para poder misturar a tinta. Porque se você usar ela de primeira sem misturar, o que, que vai acontecer? Ao invés de sair um, vai sair um. Então é muito importante você balançar a lata, beleza? E dá uma sprayzada no ar. É isso que acontece se você não balança direito. Aí, ó. Agora sim, agora o bagulho vai ficar doido, parceiro. Distância da superfície. Se você quer um traço mais esfumaçado, você tem que manter uma distância da superfície para esse traço sair mais esfumaçado. Se você quer um traço mais definido, você tem que aproximar a lata de spray da superfície que você está desenvolvendo o seu trabalho. A velocidade, ela também conta muito, porque se eu faço um traço definido ou esfumaçado e eu pressiono a lata e eu demoro muito para percorrer um caminho com a lata, ela vai escorrer, vai acontecer isso aqui, ó.
Tá vendo? A mesma coisa aqui, ó, na horizontal. Então, o manuseio do spray, ele é uma junção de ter essa noção de distância da ferramenta para a superfície, mas também de velocidade. Quanto mais rápido o meu traço, mais definido ele vai ficar. Quanto mais lento, mais espalhado ele vai ficar. Também tem esse lance da pressão, que ela vai variar de acordo com cada marca de spray. Então, acho que o primeiro exercício que seria bacana aí de você estar desenvolvendo para aprimorar a coordenação motora com a ferramenta seria fazer formas geométricas. Pô. Quadrado. Bolinha. Um X. Um triângulo. E para adquirir essa firmeza, é muito importante que você evite fazer cabelinhos. Vou chamar dessa forma. O que é fazer cabelinho? Eu tinha muito esse vício quando eu desenhava no papel, às vezes até hoje eu me pego fazendo isso. Quando eu desenho no papel, eu desenhava fazendo risquinho, assim. Dando puxadinha. Não que isso também não possa ocorrer, se isso esteja no repertório aí do artista, enfim. Mas para um melhor desenvolvimento, para uma melhor performance com a ferramenta, é extremamente importante que você tenha firmeza do percurso, do ponto A ao ponto B. Então, se eu quero fazer um risco daqui até aqui, eu não vou ficar fazendo isso. Sacou? Tem que ter um pouco mais de segurança. Então, eu vou posicionar o spray aqui, vou olhar para o meu objetivo, vou ameaçar sem antes apertar. Então, eu vou ficar aqui, ó, meio que dando uma viajada, só na imaginação, só para me sentir aqui a vibe da parada. Quando eu me sentir seguro, eu pego e puxo um traço. Sacaram? Vou botar um azulzinho aqui. Ah, outra parada muito importante que eu acabei não mencionando. Na hora de colocar o cap na lata, certifique-se de que essa bolinha aqui, aonde sai a tinta, ela esteja virada para o lado contrário. Pode parecer bem idiota o que eu estou falando, mas existe a possibilidade de colocar o cap e você espirrar a tinta em você mesmo. Já rolou comigo. Outro exercício de coordenação motora que é interessante de estar desenvolvendo é fazer um trilho de trem ou uma escadinha. O que seria isso? Por exemplo, vou fazer uma escadinha. Eu faço duas linhas paralelas, uma à outra, e aí eu vou treinar fazendo o meu traço, daqui até aqui. Lembra do que eu falei? Junção de velocidade com precisão. E se você nunca manuseou o spray, não fique frustrado, não fique triste, tá ligado? Isso é uma parada que a gente pega com o tempo. Mas para um bom desenvolvimento performático, cara, esse exercício pode parecer algo muito bobo, mas ele vai te levar ao melhor domínio aí do spray. E aí, qual é a proposta? É você riscar do ponto A, né, até o ponto B sem ultrapassar esses limites. Então você testa aí da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, meio que forçar o seu cérebro a dominar essa ferramenta. É tipo quando você está desenhando no papel e aí a todo momento você tem que ficar virando a folha para fazer um detalhe. Na parede não tem essa opção de virar a folha. Você está desenhando e aí você vira a folha de cabeça para baixo. Não existe essa opção. Então é a gente que tem que dominar o spray, não o spray dominar a gente. Por isso que esses exercícios eles são muito importantes. Aí, ó, faço tipo uma escadinha parada para bem de boa. Ou um trilhozinho de trem, que é o mesmo conceito, né? Só que na horizontal. E aí eu venho fazendo vários traços na intenção de não ultrapassar esse limite, sacou? De vocês se forçarem a não fazer isso aqui, ó. Perder o controle da ferramenta e ela... Não que isso não ocorra durante um processo aí, um trabalho artístico. Não é nada disso. Mas para você se forçar a ter esse domínio mesmo, assim. Uma parada maneira de se explorar na ferramenta são as possibilidades que ela vai te dar conforme você modifica o ângulo da sua mão. Então, só lembrando, se eu quero fazer um traço, eu mantenho o spray próximo da superfície,
e faço um traço. Se eu quero um traço mais esfumaçado, eu jogo o spray um pouco mais longe. E aí a ideia é explorar mesmo aqui os movimentos que a sua mão pode fazer para você ter mais possibilidades de efeitos, né? Fazer efeitos degradês, que é essa passagem de cor jogada para um lado ou para o outro. Então vocês percebem que eu fazendo uma variação simples de movimento de mão, eu já tenho dois tipos de efeito, né? Como eu sou canhoto, estou usando o braço esquerdo aqui, mas tentar fazer com o direito também. Ó. Então, ó, já dá um degradê, né? Uma coisa meio mais forte aqui, né? E a cor vai se deflagrando pro lado. Só fazendo uma brincadeira aqui, para vocês tentarem perceber que o macete, né, a manha, está nesse jogo, nesse vai e vem, entre manter a ferramenta, né, a lata de spray, mais próximo ou mais longe da superfície para você adquirir determinados tipos de efeito, né, que eu estou tentando simular aqui a algo que deveria ser um olho. E assim, é lógico que muita coisa vem com a prática, né? Vem com o tempo, com os anos de experiência. Dobrinho aqui. Só uma coisa bem rápida mesmo, só para ter um entendimento geral, mas a síntese mesmo é isso, assim, é explorar as possibilidades que a ferramenta ela pode te oferecer. Vou trocar aqui, usar essa cor, para a coisa ficar um pouco mais visível. Algo bem simples, mas a ideia mesmo é fazer esse exercício, explore as possibilidades que a ferramenta spray ela pode te oferecer. Tenta brincar com esse lance da distância, mais longe, mais perto, experimente traços horizontais, traços verticais, zigue-zague, para você sentir a ferramenta, se acostumar com o peso da ferramenta. Bom, aqui agora eu vou fazer a demonstração com o Fat Cap. É o cap mais largo que eu falei inicialmente. Vamos lá. Sempre tomando esse cuidado na hora de inserir o cap na válvula da lata. Mantendo aqui uma distância de mais ou menos uns 4 dedos da parede. Tá vendo? Esse é um cap de preenchimento. Para preencher, esse é o cap ideal. Veja. Quanto mais perto da superfície,
Quanto mais longe, esse aqui é o famoso monstrão. Sinistro. E, claro que, embora ele seja um fat com uma abertura maior, o que vai mudar também com o passar do tempo é a experiência. A força que você vai impor no cap, mesmo ele sendo esse modelo fat, esse modelo que cospe mais tinta, você pode fazer traços mais largos. Deixa eu pegar uma outra lata aqui, só para diferenciar a cor. Você pode fazer traços tanto mais largos como traços mais finos. O que vai mandar, no final das contas, é a força que você coloca aqui. Independente do modelo do bico ser mais largo. Bom, fazer um exercício aqui agora. É um exercício bem convencional do mundo do desenho, que é o quê? Desenhar uma esfera. Por mais que isso seja o beabá, na prática isso vai fazer muito sentido. Perceber a técnica do realismo, ela é importante, porque eu acredito que ela auxilia nos outros estilos de representação de imagem, nos outros estilos de desenho. Por mais que você possa desconstruir uma imagem e criar um outro tipo de figura, é necessário saber os fundamentos. Peguei aqui um salmão da Paris 68, o nome da cor é Bauru. Vamos fazer aqui aquela velha esfera. Vou preencher essa esfera, estou usando o cap skinny level 1, então, ó, se eu quero fazer um traço, mantenho o spray próximo da superfície, se eu quero pintar, eu afasto o spray da superfície. Beleza, não está 100% redondo, mas imagina que está redondo. Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou vir com um tom mais claro na escala. Eu estou usando essa escala, mas pode ser qualquer escala. Se for um roxo, você vai pegar um lilás. Se for um laranja, você pode pegar um mamão. Ou, se for um amarelo dourado, você pega um amarelo canário, um amarelo mais claro. É, então eu usei esse salmão e agora eu vou usar essa variação desse salmão, porém mais clara. E aí, para mim ter uma segurança na passagem de luz e sombra, não é uma regra, mas é interessante aplicar esse fundamento quando você está começando. É, que é trabalhar numa perspectiva do que na arte de rua a gente chama de vetor, que é deixar tudo bem definido. Então, antes de eu fazer uma passagem de cor para transformar isso num objeto esférico, eu vou trabalhar nessa perspectiva de primeiro blocar as cores na superfície. O que eu quero dizer com essa representação de blocagem? Eu estou dizendo para o meu espectador e o jogo de luz e sombra está vindo da direita superior para a esquerda. Então, nessa minha esfera, eu estou imaginando que a luz ela está vindo de lá para cá. Logo aqui, vai se projetar uma sombra. Parte escura, parte mais clara. Eu quero fazer a sombra projetada dessa esfera aqui. Imagina que isso aqui é um chão, né? É uma superfície plana. Eu vou fazer a sombra projetada dessa esfera aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tomar uma distância do spray e vou jogar aqui, nessa direção, para a esquerda. Vai cair um pouco de tinta aqui nesse salmão que eu apliquei. Só que aí tem uma técnica chamada recorte. Ou seja, eu passo novamente o salmão por cima dessa
dessa cor que eu vou aplicar agora, que é esse marrom. E aí eu dou continuidade ao processo. Então, ó, mais ou menos aqui uns 4, 5 dedos, quase um palmo de distância, eu vou variando, aproximando e afastando a lata da superfície. E aí, como eu quero fazer uma sombra mais difusa aqui, eu começo com a cor bem forte e no final eu afasto mais o spray da superfície. Volto com o salmão. Percebam que eu não estou usando a lata assim na vertical, eu já virei ela num outro ângulo. Estou jogando um pouco dessa cor salmão aqui dentro da sombra, porque eu gosto de trabalhar com esse conceito de luz rebatida, ou seja, a luz ela está batendo aqui, está batendo na esfera e está tendo uma iluminação suave dentro da sombra. Bom, agora depois de blocado aqui, o que que a gente vai fazer? A gente vai esfumaçar essa esfera, dar um efeito mais realista nela. Então, esse bloco de cor salmão mais claro, eu vou modificar a posição do spray, eu vou pintar com ele nessa posição, e aí eu vou fazer com que esse bloco de cor, ele invada esse salmão gradativamente. Então, ó, sempre mantendo uma distância, porque era um efeito mais suave. Então, ó, percebam que à medida que eu vou aplicando, eu vou trazendo suavidade dessa cor para dentro dessa. E aí eu vou desaparecendo com essa linha que divide as duas cores. Para trazer um pouco mais de volume no meu objeto, eu vou pegar essa cor da sombra e vou jogar um leve esfumaçado aqui embaixo. Como o papel craft ele tem várias irregularidades, não está ficando 100%. Que também é uma boa dica aí, caso alguém não tenha um pedaço de madeira, cola jornal, cola cartolina na parede, que vai ser sucesso. Beleza? Agora eu volto com essa cor intermediária e jogo ela um pouco para cima do salmão mais claro e um pouco para cima desse marrom mais escuro, porque eu estou buscando suavidade na passagem das cores. Esse é o princípio que eu aplico quando eu estou fazendo o rosto. Então, ó, vou jogando novamente um pouco do salmão para cima da blocagem de cor inicial mais clara. Explorando aí o outro movimento do spray, não estou pintando na vertical. E a mesma coisa aqui embaixo. Uma distância mais ou menos de um palmo. E aí a gente já cria uma ilusão de volume. Para fazer a coisa ficar ainda mais próxima de algo volumétrico, a gente trabalha com highlights, que são luzes muito fortes batendo no objeto. Vou fazer um pequeno círculo.
indicando que tem uma luz, um ponto de luz muito forte no objeto, e vou vir esfumaçando aqui com a cor branca. E à medida que eu vou acrescentando branco, isso vai fazer com que o meu objeto ele brilhe mais. Outra coisa que é interessante e que é legal de se trabalhar também nos rostos ou em qualquer objeto, é a ideia de contraluz. Então, nesse caso específico, com o meu cenário, né, o meu fundo aqui, ele é amarelo, eu vou fazer um pouco do reflexo desse amarelo nessa esfera. Volto com o salmão para buscar a suavidade desejada. Volto com o salmão mais claro ainda para tentar dar uma quebrada nesse branco, porque esse excesso me incomodou um pouco. Então, um macete, o Tcherep-tchugen, esse jogo de esfumaçado. Vai brincando com isso aí que você vai chegar num lugar onde você vai ter um resultado minimamente satisfatório. Esse objeto ele ainda não está definido, se ele é vidro, o que, que ele é, mas a ideia é explorar mesmo esse repertório de possibilidades. Brincar com essa coisa do traço mais definido, e aí você volta com uma coisa mais esfumaçada, vem fazendo esse jogo. Vou pegar o amarelo aqui e vou dar uma limpada aqui fora, ó. Percebam que deu uma sujada, né, com as cores que eu estava utilizando. Então, para deixar o acabamento mais refinado, vou trabalhar aqui, ó. Só dando uma limpada de leve, pra ficar naquele naipe. Bom, é basicamente isso. Se eu pudesse resumir tudo isso assim para vocês, eu diria que o segredo está aqui no pulso. Explorar as possibilidades do spray. Esse é o segredo. E observar passagem de cores, observar o ambiente ao seu redor, observar reflexos, observar texturas, para quando você for desenvolver o seu trabalho, você ter a sua visão educada para esse tipo de detalhe.